Olá, amigos, aqui é aquele cara continuando nossa série Let's Play Tactics Ogre Reborn aqui no PlayStation, um jogo que recebemos da Square Enix aí em acesso antecipado. Muito obrigado pela oportunidade de poder produzir esse conteúdo aí. Pra vocês, tem link na descrição pra todas as partes anteriores da série, também pro meu review do jogo lá no Voxel. E agora a gente tá numa batalha bem complicada aqui, vamos ver se a gente consegue ou não ter sucesso dessa vez. Vou tentar botar a galera que tem mais de vida aqui e meio que é isso aí. Porque agora tem que pegar um inimigo só, mas ele tá cercado de gente muito forte ali. Que é o Andoras, ó, com 1400 de vida, nível 45. Tem aqueles golems ali na frente, então tentar já de cara chamar a atenção deles ali pra ver se não focam tanto assim nas escadas ali, ó. Porque só tem uma rota pra subir. Essa que é a grande desgraça aqui, é essa. Ah, quase chegava neles ali, mas não chega, então depois bate neles ali. Ah, eu já dá mais um espacinho ali pra quem precisar. Minha tática vai ser tentar fazer com que os grifos ali chamem a atenção e ao mesmo tempo consigam deixar stunados ali algum dos muitos soldados que tem ali. Porque são muitos mesmo, então ali, ó. Tipo, o que a gente pode fazer a respeito ali? Só chamar a atenção mesmo, né? Tentar tapar um pouquinho do caminho aqui, ó. Ah, não chega ali a cura. Mas pelo lado positivo, eles não foram até a escada, ó. Ficaram no nos grifos ali. Ah, não dá pra atacar magia ali, mas dá pra atacar nesse, então ao menos atrapalha um pouquinho ele ali, que já tá bom. Ah, também não chega, ó. Bom, paciência, vambora. 30% de chance de dormir? Aceito. Boa, boa. Só de não incomodar na frente ali já é ótimo. Não pode ela tomar um crítico e cair ali. E eu não sabia que ia ter magia pra acordar ele. Mas foi bom que gastou a vez deles ali. A gente vai ter que lidar com eles ali depois também. Vamos lá que já é a nossa vez. Eu espero poder curar
Aquele grifo não deu, só deu pra esse aqui, tá bom, vai. E agora já dá pra começar a aplicar stun numa galera. Pena que não naquele. Ah, vamos ver se dá pra fazer nesses, que já... Bom, stunou um ali, tá bom. Aí aqui, ó. Aplicou um stun também, tá bom? O que mais tá precisando de cura? Recebeu uma curinha. Providencial aquele tropeção. Tentar ver da galera subir ali, né? É o que a gente precisa. Aqui não. Cura ela ali pra garantir. Ainda tá muito. Muito cheio de gente ali pro meu gosto. Pode pegar... Ah, aqui, né? Acho que é melhor. Pega dois ali que tem real chance de derrubar. É bom que a gente tá conseguindo subir. Eu aprecio isso, né? Boa. A gente quer ir pro outro lado ali? Talvez, né? Ou bater aqui, nesse. Ah. É, pode tirar o... Não tem nenhum buff nele mesmo? Alguém precisa aqui? Ele vai. Tentar começar a espalhar o pessoal depois, se tiver como fazer. Aí vai ter vezes dos grifos e tal. Vamos até aqui e vamos aplicar a cura. Pra garantir que a Sherry fique bem. Ó, tem um curandeiro ali que a gente vai ter que pegar. De qualquer jeito, não posso esquecer quais são. Ah, eles ali, ó. Esse é um. Oh, tá quase, quase caindo, que é ótimo. Meio mala, mas tudo bem. Revive ela depois. Não tem muito grilo não. Dá pra pegar esses dois aqui, ó. É, vale a pena, que aí já é menos um. Ó. Tá, como esse aqui não tem item. O que dá pra fazer? Pena que não chega no outro. Não dá pra chegar mesmo? Se a gente andar um pouco pra cá e tal. Não. Ah. Bom, pega esse, né, então.
Revive ela. E vamos mais pra frente aqui, ó. Isso. Bom, se curem aí, vai. Cara, o daninho maldito ali, tá? Poxa, tinha acabado de levantar ela ali. Não foi um turno particularmente bom, não. A pior coisa ali é não alcançar a outra maga ali. Pra poder reviver. É bem chato isso, hein? Será que valia a pena até voltar um pouco ali? Deixa eu ver. Acho que dá pra... pra tudo fluir um pouco melhor, né? Vamos ver a partir daqui. Tentar consumir um pouco de espaço, né? Ah, o chato é que atacam ela de qualquer jeito ali. Embora eu aprecie esse parry aí, hein? Foi muito bom. Se for pra cá, vamos vendo, né? Dá pra querer pegar a maga ali? Não, ok. Ah, melhorou, hein? Foi bom esse turno aqui. Boa, curinha para todos aí. Acho que pode curar mesmo, hein? Garantir que ela fique bem ali, ó. E ir abrindo espaço. Eu aprecio aquela sobrevivência. Cara, fizemos o que dava, hein? Uma pena ali que acaba acertando muito... muito aliado. Então, cura ela ali, vai. E aqui sim, pega alguns, né? Inclusive uma das curas agora já vai pra lá, né? Vamos
podia ter passado sem essa. E vai passar sem essa. Não... Vamos ver se... Não, tá. Vai sempre acontecer isso aqui. Só anda... Anda pra lá sem pressão e... E tá bom. Acho que esse aqui também era de cura, não? Aí eu vou ter que escolher bem agora entre tentar stunar a gente ou... Vamos ver, vai dar 120 ali, ó. Ah, stunou, isso é legal, vai. Aí, vamos ver agora, né? Tá com cento e pouco ali. Aí, pelo menos esse aí se foi. Ó, o cara da cura que eu falei, esse aí, vai ter que pegar. Não tem nem... Não é uma opção nesse segundo. 315... Vamos vendo. Se alguém cair, a gente volta ali. Por enquanto, tá ótimo. Aí depois a gente pode reviver o grifo ali. Boa, bom parry, hein? Gostei, gostei. Pô, super poderzão ali dá um de dano só, tá bom, né? Aqui. Tem um que... Esse aqui é o Crushing, Piercing... 273, vai ser... Taca ali pra não ter mais cura, vai. Aí dormiu maravilhosamente ali. Ah, isso aqui. Bom, não vou nem dizer que não podia não, né? Acho que o resto foi tão... Conspirou tão a favor ali. Vamos seguir, vai. O chato é que não é fatal, né? Porque bem ou mal a gente tem outros personagens que dão um pouquinho da cura, né? Aqui dá pra pegar só a gente deles, boa. Vamos ver, que a gente vai precisar dela, querendo ou não. Não tem tanta opção aqui. Ali, ó. Pegou da cura, boa.
Aí vamos ver o que dá pra fazer, né? Tem o Witch Tank que nunca funciona no chefe ali. Então pega aqui. Ah, pena que não estunou, mas tudo bem. Aprimorou o outro, o que eu aprecio. Ah, podia ter caído esse, mas tá bom. Curar ali não significa grande coisa. E começar aí pro lado do chefe aqui. Vamos ver. Dano, mas não o suficiente, né? Cara, dá difícil acertar aquele ali, tá? Deixa eu ver o que o CPU faz, depois eu volto qualquer coisa. Como é? A gente depois traduz isso aqui. Quero. Eu vou voltar ali que eu não tô nem um pouco satisfeito com aquele desenrolar. Não mais com um grifo caindo ali também. Volta até o dele, né? Vamos ver que horas que ela caiu ali, ó. Então, ele voltar é bom. Isso eu quero mesmo. Vamos levar pra cá, talvez? Não. Acho que outra vez eu tinha atacado com ela, né? Vamos ver se a gente consegue deixar a Sherry viva, que é... acaba sendo bem mais importante. Ah, cara, maldito pincer ali, isso não dava. Ainda curaram o outro ali, vamos ver dela voltar. Pega aqui pra garantir que ninguém mais vai pegar. E stunou o curandeiro, o que é alguma coisa também. Pena que não dá pra passar pra lá, eu queria dar cura ali pro... Enfim. Ai, ah, esse stun foi bom. Eu queria muito, muito mesmo que a Sherry ficasse bem ali. Tipo, se tiver um turno relativamente favorável, já dava pra começar a atacar o chefe, né?
Mas infelizmente pega nela ali também. Não tem nenhuma super fila ali de inimigo. Meu medo só é gastar muito recurso, né? Como até tá fazendo. Não sabe quanto mais de coisa que tem pela frente, né? Ó. Ai, tipo, se recupera e tal. Que bom que tá vivo, mas... Ah, que custo aqui, né? Você fez muito bem por você. Essa guerra te tornou um herói. Eu não peguei a espada para me tornar coisa alguma. Talvez, talvez. De fato, talvez tenha sido a ideia do Duke. Homens como ele têm lá sua utilidade para heróis. Tenho certeza que você entende. O título te serviu muito bem seguindo a mostra do Duke, afinal de contas. Eu não gosto de seus argumentos. Eu não faço isso pelo poder. Ainda assim, aqui está você, um homem de poder. Como herói, você comandou o seu exército. E agora você deve cumprir o seu desejo e se tornar o próximo rei. Bom, não sou eu que compartilhava o seu sangue. Agora venha, nos derrote e tome Valéria pra você. Ah, adoraria, tá? Cara, tinha acabado de curar e tirou a vida inteira ali. Surreal, hein? Não dá pra daqui mandar... magia, será? Dá, ó. Mas aí ia pegar ele também, mas... Tá, bom, pega, vai. Tipo, derrotou um inimigo e incomodou bem o chefe. A gente vai, como eu falei, precisar da magia, não tem outro aqui que possa causar o dano consistentemente nele ali. Ali 185. Essa aqui até melhora. Nossa. É muito custoso tudo ali. Esse é o problema. Se a gente conseguir cercar o chefe de alguma forma. Pera que não só não cerca, como a galera tá longe aqui, ó.
Dá 59 só de dano, não, não vale a pena, né? Fica aí pra, pra cercar ele, vai. Dois, três, quatro, tá bom. Melhor. Atacou o outro, ó, lá de longe, até em algum nível menos mal. Um pouquinho de dano no chefe também. Vamos vendo aqui. Dá pra roubar um pouco da vida dele. Mas não tá com tanto... tanto poder assim, mas... bom, vamos ver, no mínimo do mínimo... ele chama a atenção ali, vai. Estão tropeçando, o que é legal também. Tomara que ele aguente ali. Ah, curou e não aguentou nada, maravilha. Nossa, ainda tem quatro deles que vão jogar, né? Tinha sido uma boa defesa, mas... os caras estão pegando muito pesado ali, né? Não aguentou, sabe sei lá como. Claro que não deixa o chefe em si com medo, vai tomar 150 ali, vai. Ele quase suportou ali. Tinha uma esperança de dar dano no, no chefe ali também, não, não foi o caso. Cara, mas talvez, dependendo, o Denon tá ali pra atacar algumas vezes seguidas, hein? Vai passar pouca coisa, vamos ver. Putz, dando um de dano, eu prefiro fazer qualquer outro movimento aqui, né? Tipo, tentar segurar ele aqui, por exemplo, vamos ver. Não sei pra onde é que cada um vai ali. Teria que ter um baita ataque do, do Denon depois e torcer, né? É que ele já não atacaria mais também. Mas agora a gente poderia ter revivido alguém que teria mais um pra, pra bater, não sei... quanto que a gente pode dar aqui, ó, 215, falta pouco, hein? Vamos retroceder um pouco aqui no tempo. Que turnos a gente teve antes aqui, ó. Esse aqui eu acho que foi um turno chave. Que podia, de repente, reviver... nossa maga.
quem sabe um bom ataque dela ali. É, de preferência sem bater no... Tá, mas pode... Pode pegar aqui, vai. Já é 125, acho que faz a... Faz a diferença positiva ali, vamos ver. Se tudo transcorresse exatamente igual a como foi antes... Vamos ver. Ah, cara, errar ali é... É muita trollagem, né? Vamos ver se de repente não dá, mesmo assim. Pouca vez do Denon. Três, quatro ou 215. Não, eu tinha que ter acertado aquele outro golpe lá. Aí depois vai ser vez do chefe. Vai voltar pro. Eu não sei se ele conseguiria. É mais fácil, vamos ver se ele não consegue voltar pra vez do. Do Voltaire ali e. Ele vai tomar um efeito, talvez, de False Strike, não sei, alguma coisa. Vamos ver. Ah, não, ele erra. De qualquer jeito ali, então como é? Um golpe normal ali erra também aqui? Bloqueia, tá. Cara, todo esse drama só porque ele não quer acertar o golpe, hein? Saca de lado aqui, não, não tem mais chance. Ah, pegou, boa, 150, legal. Tentar de repente cortar a rota ali. Não, aí revive ela, né, que aí dá um... Um golpinho a mais. Aí precisa só o Denon sobreviver e fechar a luta depois, vamos ver. De novo, mais fácil falar do que fazer, mas... Daqui a pouco chega a vez dele. Não, até sobreviveu bem a galera ali, ó. Aí é com esse aqui, 215 e... Boa, boa, passou. Como é que... Como é que... Como é que...
A morte chega cedo demais. Onde está Barbas? Marchem! Onde eles foram? Para a tumba de Dorgalua, ambos estão por lá. Você encontrou a tumba? Onde? Me diga. A tumba está abaixo dos jardins. Essa torre é o seu marcador, mas você está atrasado demais já. Barbas está abrindo o selo agora mesmo. Mas ele não vai conseguir abrir sem a Kátia. Não, ele tem a lâmina shinobiana. Então não tem muito tempo. Espera aí, Dena, escuta. Nildame caiu, assim como essas ilhas. O nosso povo falharam em se tornar um só. É só uma questão de tempo até que Lodis invada. Você precisa tornar Valéria forte como uma rocha. Cara, que fase difícil, hein? Acho que foi bem custosa que a gente perdeu ali a nossa maga. Perdemos muito item também, mas passamos. Dependendo do quanto tivesse depois, a... Vê que uma galera ganhou nível, o que é bom. Vai ter que dar uma arrumada boa nas unidades. Ó. Você não vai poder sair dessa locação até você ter completado o coração dos jardins. Você pode salvar o seu progresso no menu. No entanto, é altamente recomendado usar um local de save separado. Ah, ó, daqui ele já não deixa mais sair, como falou. Então, como é? Primeiro a gente faz, como eles falaram, de... É que antes bem ou mal podia voltar, e agora abre o coração dos jardins. Vamos ver o que, que a gente tem aqui. Acho que o Denon não vai ser mais o cara que vai poder levar isso aqui. Não vai ficar com item de... Não vou deixar item nenhum, na real, com o Denon. Ele é o cara que vai estar ocupado batendo aí nos outros e tal. Super impacto, espada de duas mãos. Deixa eu ver se, além de assustar as outras unidades, de repente não... Não tem algo que valha mais a pena... Olha, restaura vida para as unidades que estiverem perto. Pode ser legal, mas... Ó, as armas sempre acertam e ainda assustam os alvos. É interessante isso aqui. Mas o outro ali é mais, tá? Tá bom. Deixa eu só ver no equipamento aqui da
As coisas que a gente pegou não. Pra ele aqui não, não tem nada não. Mas evasão. Não. Melhor ter magia mesmo. Né? No caso dela também. Vou deixar um itemzinho de cura. A gente vai ter que economizar aqui, né? Essa aqui é a parada. É garantir que o... Por exemplo... Esses aqui que se movem bastante... É bom deixar duas pedras com eles. Aí eu acho que vale a pena. Bom anel, acho que mais nada ali diz aqui, bom, né? Tá. Tem outras... Ah, pode ficar com pincer, né? Ao invés de... O que ele faz ali? Mais movimento. Não, prefiro... E botar pincer no outro também, se já não tiver. Isso. Duas energias ali. Vai ter que pressupor que vai jogar com 12 unidades. Aí dois trecos de reviver ficam com eles. Eu acho que ele até é forte o suficiente para ficar com ele também. Só quero ver se nenhuma unidade mais peso morto ali. Não, acho que tá bom. Ela pode ficar com esses. Esse aqui que ele é forte. O Dena leva um item bom ali. Tá usando a espada de uma mão. Aumenta o dano causado na... Ah, tá, dos outras unidades pra cima das bestas. O alcance é muito pequeno pra valer a pena fazer isso. Acho que ele tá bem. Aqui não tem nem o que ocupar. Esse tiro duplo a gente mal tá usando, tá? Acho que eu prefiro garantir aqui, ó. Tá usando um arco, que já é ali. Aumenta a área, é uma boa. Aqui também, mesma coisa, tá ótimo. Só ver se ninguém mais pode aprender algum feitiço ali de... Alguma cura. Não, né? Era pedir um pouco demais mesmo. Acho que então... A galera deve estar... Perto de poder ficar o melhor que poderia ficar nas circunstâncias atuais aqui, vamos... Ah não, tem um... Algum charme aqui foi ganho, a resistência. Cara, eu acho que o Dena é um bom pra maximizar, né? É o cara que bem ou mal, o protagonista tá aí pra ganhar o jogo pra gente. Ali é só elemento, tá? Então agora sim não tem mais nada pra equipar e agora sim está na reta final aí. Deixa esse save e vamos ver aqui a tumba abaixo.
Ali, ó. Inclusive, seria só pra alguém bem equipado aqui não tá, não, né? Só inventar aí essa formação e ver como é que seria. Ó, derrotar os inimigos, não tem nem história, não tem nada aqui, já par direto pra... Ação, você tem que ver que eles são todos mortos-vivos, né? Aí eu teria que, já que ninguém aqui tem a magia de exorcizar, né? Esse é um problema. Deixa eu voltar e ver se alguém pode equipar isso aqui. Volta aí, é bom que fica no quick save. Senão a gente perdeu uma unidade ali que não podia perder. Então é... vamos ver. Cadê o... Não tem o feitiço de... Pra exorcizar a galera? Não é ela, pode aprender, não tem nada aqui? Triste, hein? Aparentemente a... Nossa Tamaga levou pro além ali. Acho que o único conforto aqui é que não são... muitas unidades, né? Aí de repente dá... calculando o dano ali certinho e tal... Acho que dá pra fazer, mas vai dar bem mais trabalho do que precisaria dar. Peraí, o fato é que eles vão acordar e tal, inevitavelmente vão ir pra perto ali da gente. Vai ter que calcular pra que eles caiam mais ou menos juntos, né? Vai ser essa a grande parada ali. Mas comparado ao que jogou agora há pouco, parece consideravelmente mais fácil isso aqui. Ah, podia derrubar ele. Eu não sei se aqueles ali de baixo são mortos-vivos também. Talvez não. Musiquinha climática aqui. Esse aqui que eu tô curioso. Eu queria derrubar pra ver se ele também vai ficar caído ou não. Ele não tinha botado o pincer ali nos dois, pô? Podia jurar que sim. Será que eu botei só em um? Acho que tomou dano mesmo. Ah lá. Outra opção é tentar derrubar a galera no abismo.
Quase que a gente foi derrubado, né? Não quero... Não tô muito pilhado pra atacar demais. Só quero saber se dá pra... Aqueles de baixo ali. Se eles são também... Mortos-vivos ou não. Vamos... Como era esse mesmo? Não, né? É, o que tava atacando era o outro ali. Vamos lá, satisfaz a minha curiosidade aí. Não quero jogar bem, não quero nada, só quero saber. Putz, faltou um pouquinho. Se ao menos aquela unidade ali não vai ficar revivendo. Ué, aquele bicho é chato, hein? Ele estuna e causa dano. Pronto, derrubou. Ah, não, mas derrubar não me ajudou a descobrir. Calma aí, volta aí. Ele não vai passar agora, eu só queria saber. Eu sei que um jeito de lidar ali com as unidades, então é esse, mas... É, suga a vida, vai. Isso. Ah, mas ele vai cair de qualquer jeito, pô. Aí não. Tá, vai. Ataca o outro aqui, então. Ah, esse aqui não derruba, né? Tá. Mas agora vai dar pra aprender. Z. Ah, viu? Tá. Esse aqui então é. Não é morto-vivo. E eu imagino que esse aqui também não. Então. Facilita um pouquinho mais a fase, hein? Aí de boa. Depois tanto sofrer. Naquele nível de agora, pelo menos esse próximo aqui parece que vai ser bem mais de boa do que o que a gente acabou de passar. Na sequência, então, a gente desbrava essa missão aí rumo à reta final do Tactics Ogre Reborn. Espero que vocês estejam se divertindo, assistindo. Vou ficando por aqui. Grava todos os joinhas, comentários e compartilhamentos. Aquele abraço e até a próxima.